Foram-se anos de praia para o carioca, na sua sede e informalidade, descobrir a beleza e a matemática da escultura que cada coco é. O corpo do coco, na sua morfologia, se divide em três gomos, que se lançam ao espaço, formando um triângulo curvo, até se tornarem um ponto novamente. Este conhecimento chegou ao nosso olhar pelas mãos de sábios vendedores, que em três golpes certeiros, no topo de cada gomo, retiram uma pirâmide, abrindo assim a boca do coco, trazendo-nos à tona aquela água macia e cristalina para o bem de nossos olhos. Hoje, grandes corporações e políticos gananciosos querem acabar com esta obra, essa beleza, esta cultura, essa dança, com essa poesia. Eles querem empacotar o coco. Natural. Fora Ambev, Challenge, McDonald's, Coca-Cola, eu quero. Co natural.